Corujinha Vlog. Rapaz, tamo aqui enchendo as pilhas, viu? O carro do homem aí, ó. Não é não, Pedro? E aí, Bruno, belezinha? Tamo enchendo as pilhas. Aí eu dou meu carro a gás, né, compadre? Bora aqui. Rodou demais esses dias, né? Porra, ainda... A cada de painel foi R$135, 410 km. O povo ainda disse que não compensa, né? É, eu não sei qual é a conta que estão fazendo, não. Você aí que tem carro a gás, ou você que tem vontade de possuir, entra em contato com a gente pra gente quebrar os tabus. Bora pra cima. Daqui a pouco nós voltamos ao assunto, né? É isso aí, rapaziada. Estamos aqui em um dos postos do gás aqui em Mossoró, viu? Tem carro novo, tem carro velho, tem caminhonete, né, filho? Tudo no jeito, tudo, todo tempo que tem carro aí. Os caras botam em Corolla, nem Hilux, nem tudo, né? Tem o frotista, tem o fretista, que é essas picapes que é permitida pra dentro da rua. Eu que uso o meu no meu dia a dia mesmo, faço viagens também, mas já sou, como é que eu posso dizer, usuário do carro AGNV há 3 anos. Tempo, meu primeiro carro AGNV foi um Gol 2016, né, um G7. Olha as filas aí, as filas pra baixo. Eu andei no GNV, esse aqui é um Cobra 2013 1.8 GM, né, que é o mais indicado aí pra uso do GNV. Nada a reclamar, só agradecer. O povo comentou lá nos vídeos lá que arrebenta com tudo. É assim, tudo existe o bônus e o ônus, né? Como é que fala é isso? Eu queria era que existisse um que não quebrasse, que funcionasse vitalício, né? Um motor, um carro, enfim. Independente do gás. É, independente do gás, independente do GNV. Mas tem muita coisa que o povo fala sem ter conhecimento, sem saber como é realmente a situação. Existiu no início, porque isso aqui não deixa de ser uma adaptação. O carro é fabricado para diesel, para etanol, para gasolina, enfim. O GNV é uma adaptação. Tudo corretinho, tudo instalado corretamente, legalizado pelo Inmetro, enfim. Mas sendo instalado de forma correta por mecânicos, instaladores competentes, não tenho nada a reclamar, nada a dizer. E o custo é diferente. Onde você for com R$100 de gasolina, um exemplo, eu vou com 50 de gás, de GNV. A bolsa, não compensa, não compensa. Rapaz, um negócio desse, eu acho que compensa. Rapaz, do jeito que tá a gasolina. A gente foi em Russa pegar o kit. Botei o kit R$63, né? Porque saiu cheio e voltou cheio, né? Hoje é o quê? Segunda-feira. Que hora é essa aqui? 9h45 da manhã. A gente saiu de Russa, a gente saiu de Mossoró sábado. De manhã a gente foi em Russa pegar o kit aqui pro Corujinha. Eu zerei o odômetro do meu carro aqui. A gente foi em Rússia, voltou no sábado. Ontem, domingo, eu fui pra Grosso, voltei. Ele abasteceu a primeira vez R$55. Da segunda vez R$60, que aí já vale 115, né? 115. 55 por 60, 115. Ontem, pra ir em Grosso, eu botei só mais R$20, né? Pra completar o gás. Aí fui e voltei. Total aqui 410 km. Cheguei aqui no posto agora pra abastecer na reserva. Porém, não tinha acabado o GNVN, mas já tava ligado a luz da reserva aqui, a luz vermelha. As pilhinhas cheias ali. Agora mandei completar. Mas é isso aí. O meu é um cilindro de 17 metros. Nunca pego os 17 metros. Tem dia que pega 11, 14, 15 e assim vai. Eu rodo dentro da rua em média de 160 a 180 km dentro da rua com a pilha cheia. Vale salientar que eu deixo muito carro ligado, que nem tá aqui agora funcionando com ar ligado, né? E na estrada ele faz de 200 a 220 km. Vai depender do pé, né? Velocidade e do peso do carro. Quantidade de passageiro, bagagem, enfim. É isso aí. Sou muito satisfeito. Não tenho o que dizer não, viu, Bruno? Não, pra cima. Gasolina, pra cima. Agora que a gente vai, agora a gente vai ali na oficina ali de um conhecido da gente. Pra ver que o irmão dele também tem uma oficina e instala gás, né? A gente vai lá ver se dá tempo de começar hoje, como é que faz. Pra poder colocar o kit lá no Pokémon. Perfeito. E depois que tiver no Pokémon, a gente faz uns comparativos aí, né? Pra ver quanto é que gasta, quantos quilômetros roda. Eu mesmo, eu tô animado. Mesmo o povo falando que não compensa, que não sei o quê. Mas eu tô vendo na prática que compensa. Então, compensa. Se compensa, nós vamos botar. É isso aí, bora pra cima. Rapaziada, começando a mostrar agora o GNV. Vou mostrar pra vocês
A gente fez a instalação não, né? O cara lá da usina que fez a instalação, entregou o carro pra gente. E eu vou mostrar aqui por cima pra vocês. A gente vai lá em Areia Branca agora, no litoral, né? Na praia, a gente vai ver se compra um atum. Vou mostrar o carro andando. A gente vai completar o cilindro ali pra ver quanto vai pegar, quanto vai gastar pra ir lá e voltar. Pra vocês tirarem algumas conclusões, né? Primeiro eu vou olhar o nível do óleo aqui desse carro, que ele tá com um vazamentozinho um pouco. A água tá boa. Vamos olhar o óleo aqui antes de sair, que o vazamentozinho, se deixar ele, depois de um tempo ele baixa bem o nível do óleo, né? Tem que mandar tirar esse vazamento urgente. Tá no nível o óleo. Vou colocar a varetinha aqui. Eu não sou, falar que nem o outro, expert em GNV, né? Eu coloquei por quê? Porque a gente não tá conseguindo andar na gasolina, né? Essa peça aqui, ó, é onde é colocado o gás. Coloca o bico aqui. Aqui é um manômetrozinho que consegue medir o tanto de gás que tem no cilindro. Esse fiozinho aqui envia para um comandozinho que tem lá dentro também. E é isso aqui, ó. O gás entra por aqui e vai até o cilindro lá atrás. Aqui é tipo um módulo, né? Como se fosse um módulo que controla o gás. Por quê? Porque esse sistema que a gente colocou, ele é o GNV geração 5. Ele é injetado. É injetado, né? É como se fosse um módulo desse aqui, ó. Desse carro. Esse aqui é o módulo do carro. Aqui é o módulo do GNV. Tem o GNV geração 3, que não é eletrônico assim. E esse aqui é programado pelo computador, né? Depois que instala, o cara vem lá e regula, né? Eu acredito que é através desse cabo aqui, ó. Tem o nome 7, né? Eu acho que é através desse cabo. Vou mostrar pra vocês os bicos aqui rapidão. Vou ver se eu consigo tirar essa tampa aqui. E aí, Maís, dá pra mostrar aqui. Aqui, ó. O sistema injetado, ele é com bico, né? Como se fosse uma. Como se fosse, não. É uma flauta, ó. Aqui é a flauta. Os bicos aqui, esses azulzinhos, são quatro bicos, né? A flauta, a mangueirinha aqui. E é um sistema injetado, controlado eletronicamente, né? Mas vamos lá, não sou experiente não com gás, mas nesse poucos dias eu já aprendi um bocado de coisa já. Tá não? Tá? Entra lá, Maíra, pra gente mostrar o botãozinho lá que mostra o nível do. Esse botãozinho aqui, rapaziada, é o botão que você aperta, né, e converte do G, que é o GNV, para gasolina. Se eu quiser andar na gasolina, eu aperto, ele transforma aqui para gasolina. Aqui, ó, esse primeiro pontinho é reserva, é uma luzinha vermelha. Aqui tem um, dois, três e quatro. São uns LEDzinho verde que enchendo, né? Até o três ele tá cheio. Como se fosse o marcador do combustível, né? Mas vamos que vamos, vou mostrar para vocês agora o funcionamento dele na estrada, né? Vamos dar a primeira partida. E outro detalhe, né? Aqui, mãe, mostra aqui. Outro detalhe. Ele funciona na gasolina. Quando ele tá amarelinho assim, ó, quer dizer que ele tá na gasolina. Ele funciona na gasolina. Depois que o carro funciona, passa um certo tempo, né, através da temperatura do carro, ele vai e muda para o GNV automático. Vou dar uma primeira partida nele agora de manhã. Primeira partida, ó, ele está funcionando aqui na gasolina. Depois que ele vai converter para o GNV, né? Eu vou botar o carro para fora agora, tirar da garagem aqui. E ele ainda está funcionando no GNV.
Ou na gasolina, aliás, é. Maíra tá certo. E aqui é indicando o que tem de gás dentro do cilindro, né? Bora. Ó, a cachorra já tá pronta pra ir ali na praia rapidão, ó. Ela não pode ver uma porta. Não pode ver uma porta aberta que já tá dentro. Bora, Cacau. É isso aí, rapaziada. Já coloquei o carro aqui pra fora. E ainda tá funcionando aqui, ó, na gasolina, né? Depois que atingir uma certa temperatura aqui do carro, tudo automático, ele vai e transfere pro GNV. Deixa a Maíra vir aqui, que aí eu vou entregar o celular para ela filmar, pra gente ver a hora que vai transformar, né? Aí, ó. Não, aquele ali foi o pontinho que subiu. Mas o carro ainda tá funcionando na gasolina. Depois que ele esquentar um pouquinho, que ele vai mudar pro GNV. Isso tudo, rapaziada, controlado eletronicamente, né? O carro tem um acertozinho aí. Depois que instala esse geração 5, esse gás geração 5, o cara vem no computadorzinho e programa para deixar o carro rodando liso. E como vocês podem notar aqui, ó, o carro não tá falhando. Não tem cheiro de gás. Não falha. Funcionamento como se fosse da gasolina ou do etanol. Eu, particularmente, se o carro não fosse meu e eu não soubesse que tinha colocado gás, eu ia dizer que tava na gasolina ainda. Mas vamos lá, vamos tirar as primeiras impressões e eu quero passar isso aí pra vocês, né? Olha, tá na gasolina. Vai aí, Maíra, filmando e mostrando aí o... pra ver se a gente consegue filmar na hora que vai mudar de gasolina pra... pro GNV. Bota a cachorra pra aí. Cacau. Eita, Cacau. Sai, cachorra doida. Cacau. Vem, ó. Vai. Vai mostrando aí o ponteirinho. Que já ele já vai mudar, já. Já mudou. Atingiu a temperatura. Ele já faz a... muda. Atingiu a temperatura, ele já muda automático. Eu acredito que essa questão da temperatura na hora da programação, porque tem carro de amigo meu que quando chega no 90 é que ele muda, né? Quando chega em 90 graus ele muda sozinho pro GNV. Outros me disseram que colocou para 70 graus. Então isso é tudo uma programação, né? Eu saí aqui, rapaziada. Vocês estão vendo aí que o carro não tem... Ó, vou dar uma acelerada aqui, ó. A resposta é rápida. Eu não tô sentindo diferença nenhuma do gás para gasolina, né? O carro tem resposta, tem força. Não senti que perdeu força. Não falha. E tem muita gente aí que fala do GNV, né? Muito comentário aí dizendo que o GNV acaba com o motor, que não sei o que, que não compensa. Mas eu acredito que compensa. Eu fui no carro do amigo meu buscar esse kit, a gente pegou lá em Russas. Tava instalado em um Fiat Uno. Só que em Russas não tem gás, o cara comprou o carro aqui em Mossoró, levou pra lá e não tava usando. Comprei o kit, coloquei no Polo. E eu já tô sentindo uma diferença grande. A gente foi pra Russas no carro de... Eita, você já tá... Bebo cedo, hein? Teve uma festa aqui em Mossoró ontem.
Festa grande, o povo tá tudo louco ainda hoje de manhã. Sim, voltando ao assunto. A gente rodou 200 km no carro do amigo meu, o carro pegou, acho que foi R$ 63 de gás. A gente encheu aqui, fez o percurso todo. Fez o percurso todo. Quando completou de novo, pegou R$ 63. Ou seja, a gente andou... A última vez que eu vi, já tinha rodado 200 km. Com R$ 60 na gasolina, praticamente impossível. Falando nas festas, onde é que tá o trio aí, ó? Trio Twist. Eu acho que esse trio é de Feira de Santana, né? Acho que bem uns treinos, velho. E galera, muita gente falando do motor, que não sei o que, que acaba com o carro. Mas o motor, ele tem um desgaste dele. E eu acredito que não é como o povo fala, não. O povo tem muito preconceito com gás. Aqui na minha cidade, aqui na região, taxista usa, muita gente usa. Taxista aí faz linha pra Fortaleza, pra Natal. E os carros correspondem, né? Tem um amigo meu que tem uma Saveiro, já vai com 150 mil km rodado. E o carro tá funcionando normal, nunca foi mexido, o motor do mesmo jeito. Agora, pra quem quer rodar 1 milhão de quilômetros, né? Com motor, aí o GNV não presta mesmo, não. Mas eu tô gostando. Tô gostando e eu vou mostrar pra vocês o tanto que a gente vai andar. Com esse kit, né? Eu vou pegar meu irmão ali agora na casa da minha mãe. A gente vai lá em Areia Branca, no Rio Grande do Norte. Vai encher o cilindro. A gente vai encher o cilindro. Vai fazer o roteiro todo. Depois, quando a gente retornar a Mossoró, eu vou mostrar a quilometragem e o tanto que a gente rodou com o GNV. Ó, eu tô de 80 aqui. De 80, o carro é só acelerar que ele responde. Não tem perda de potência, né? Eu tô curtindo bastante... Bastante esse kit geração 5. E pra quem não sabe, a gente tá na BR-304 aqui em Mossoró. Vamos ver qual é o KM aqui. KM 45. E bora que bora.